Seguinte, itens que vamos precisar, como vocês podem ver aí na estrutura do Rafa. Um colchonete, uma cadeira ou banco para fazermos tríceps no banco e também alpinista com apoio do banco para ajudar na coluna. Além desses dois acessórios, nós também vamos precisar de um elástico ou peso para fazer a remada alta, tá? Então são só esses três itens: colchonete, cadeira e peso para remada alta. Beleza? Hoje nosso treino vai ser bem similar ao dos últimos sábados, tá? Nós vamos dividir, em primeiro momento, três blocos, sendo com quatro exercícios. Sempre um exercício de técnica, um para membros superiores, um aeróbio e um para core. E nós repetiremos esses blocos três vezes, tá certo? Ao final desses três blocos, nós faremos dois blocos bônus, somente com os exercícios aeróbios e com os exercícios de técnica, tá? E aí, qual é o detalhe que vale frisar, que vocês vão sentir bem na pele hoje? Todos os exercícios aeróbios e de técnica de corrida terá uma progressão de intensidade, que eu vou explicando ao longo do treino para vocês não se confundirem, tá certo? Então, nós faremos hoje ZR, ZE e também ZT em todos os blocos, tá certo? Aproveitando aqui também o aquecimento, já para falar da nossa agenda. Hoje, às 7h30, o Mário Sérgio vai entrevistar o Mauro Ribeiro. Olha aí, mais uma dupla sertaneja, Rafa. Sucesso essas lives de sábado, hein? Exato. Mauro Ribeiro, ele vai ser o primeiro ciclista entrevistado. Ele foi campeão da nona etapa do Tour de France. E lembrando que todas as lives estão no blog. Perfeito. Aquecidos, recados dados. Vamos para o nosso primeiro bloco. Os exercícios do primeiro bloco, vamos embora. Começando com o Anfersen. O Anfersen é aquele que a gente sempre faz, jogando lá os calcanhares atrás, né, Elaine? Movimentando os braços. Perfeito. Boa. Segundo, flexão de braços. Flexão de braço. Vai lá para o chão, apoiou os braços, desceu, voltou. Mantém a coluna bem ajustada. Essa nós vamos fazer 15 repetições, né? Perfeito. Depois Boa. nós vamos para deslocamento lateral com salto. Beleza, deslocamento lateral, vem um pouco mais para trás. Deslocou, saltou. Deslocou, saltou. Deslocou, saltou. Esse a gente vai Perfeito. fazer progressivo, né? 40 segundos. Exatamente. E finalizando o bloco com o abdominal remador. Isso, abdominal remador. Deitou no colchonete. Pernas estendidas, braços também. Depois vai tudo de encontro. Foi para cima, encontrou, voltou. Encontrou, voltou. Beleza? 30 segundos, né, Elaine? Este. Perfeito. Esses são Beleza. os quatro exercícios do primeiro bloco, beleza? Começando com o Anfersen, que faremos 40 segundos, com uma progressão de intensidade. Preparado aí, Rafa? Preparado, estou marcando aqui. Quando você me liberar, vamos lá. 3, 2, 1. Começou. 20 segundos tranquilo, pessoal. Estamos ainda aquecendo o corpo, então não precisa fazer o movimento completo. Vai usando só a pontinha do pé, levando metade do movimento. Agora vai começar a esquentar, certo? 20 segundos em velocidade tranquila. Depois nós aceleraremos um pouco. 2, 1. Acelera um pouco o movimento, faz o movimento completo. Lembra de trabalhar os braços, olhando lá para frente. 10 segundos nessa velocidade. 2, 1. Acelera um pouco mais nos próximos 10 segundos. Tenta ali alcançar um ritmo mais forte para ficar ofegante. 2, 1. Direto agora para flexão de braço. 15 repetições. Vamos lá para a flexão. Preparou? Bora. 1, 2. Lembrando que vocês podem. Opa, Oi? eu... foi. Deslocamento lateral, lá atrás. Vamos lá. Bora, pessoal, 40 segundos, começando. 20 segundos, bem tranquilo. Vai para um lado, saltou.
bem tranquilo ainda. Depois de 20 segundos, iremos acelerar o movimento. Se você não estiver num bom dia da sua panturrilha, se ela estiver incomodando um pouco, vai acelerar? Acelerou um pouco mais? Aí, nesse caso, pode fazer o deslocamento sem o salto, tá certo? Mas se você está se recuperando bem dos treinos, acelera um pouco mais. Aí acrescenta o salto, que vai deixar o treino ainda mais puxado, tá? E aí vocês conseguem dosar de acordo com o condicionamento de vocês. Deu? Direto para o abdominal remador. Vamos lá. 15 repetições. Oh, 40, 30 segundos, bora. Isso. Lembrando de soltar o ar lá em cima. E descer fazendo a curvatura na coluna, certo? Desce primeiro escápula, depois encosta as mãos lá atrás. Se você sente dor no ombro, pode não ultrapasse o braço da sua orelha. Faça o movimento um pouco mais contido. 5 segundos. 3, 2, 1. Descansou 30 segundos. Beleza. E aí, Rafa? Olha, deu para aquecer, hein? Legal. Deu para aquecer? Boa. Deu. Deixa eu só ver aqui se... Aí. Mas acho que não. Temos 10 segundos. Pessoal, beleza. Começando novamente com o Anfersen, certo? 40 segundos novamente, fazendo progressão. Em 2, 1. Começou novamente. Primeiro levinho, são 10 segundos agora em intensidade leve. E na sequência a gente vai começar a acelerar. 2, 1, acelera um pouco mais, como se fosse o ZE. Agora nós ficaremos 20 segundos nessa intensidade. Lembra de trabalhar os braços, abrir bem os ombros. Vamos lá, mais 5 segundos nessa intensidade. 3, 2, 1, acelera mais, máximo do movimento, alinha o tronco, cuidado para não jogar o corpo muito lá para trás. 2, 1, flexão de braço. Bom dia, Beto. 15 repetições, vamos lá. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Deslocamento lateral com salto. Começando 10 segundos tranquilo. Foi. Aproveita para recuperar. Faz mais leve o movimento. Pode saltar tranquilo. Não precisa almejar muito a altura. Acelera um pouco mais a transição de um lado para outro. 20 segundos agora nessa intensidade um pouco mais forte. Bora, Rafa. Mais 5 segundos. Acelera um pouco mais. Saltou. Isso, bora. Vai buscando o máximo. 3, 2, 1. Abdominal remador. Vamos nessa. 30 segundos novamente. Preparou e foi. Solta o ar na subida. Desce gradualmente. Faz a bolinha na coluna. Boa, Rafa. Já foram 10 segundos. Respirando fundo. Não fique em apneia. 10 segundos finais. E 3, 2, 1. Descanso. 30 aí. Segundos de descanso. E aí? Olha, tá esquentando, hein? Boa. Tem bastante gente aí treinando? Olha, sei que a Karen tá. Não vi a Joelma hoje, hein? Passa a febre. Tateb chegou tarde, mas dá tempo de fazer ainda. Vamos lá, 2 segundos voltando para o Anfersen. Beleza, preparou? Agora
Mais intensidade, né? Exato. Foi 10 segundos tranquilo. Dessa vez faremos 10 tranquilo, 10 no moderado e 20 no intenso. Esse é um bloco que a gente vai começar a esquentar para valer. Acelera mais. Movimento já mais completo, buscando amplitude do movimento. E agora, velocidade total por 20 segundos. Vamos lá, Rafa. Bora, pessoal, aí de casa. Aê, flexão de braço. Deu uma congelada aqui, mas voltou. É. Vamos lá. 15 repetições. Busca 15, pessoal. Quem tá aí em transição, vai contando aí, Rafa. Beleza. Quem tá em transição de fazer com a perna estendida e perna flexionada, ainda não consegue fazer 15 com a perna estendida, começa fazendo com ela estendida e quando cansar muito, apoia os joelhos, tá? Que assim a gente começa a criar mais adaptações para esse movimento. Deslocamento lateral com salto lá atrás. Bora, 10 segundos mais tranquilo. 10 segundos moderado. E 20 segundos no intenso. Acelera um pouco mais. Bora, Rafa. Essa é a última série desse bloco já, hein? Boa notícia. Acelerou mais 20 segundos. Mantendo a velocidade máxima. Cuidado aí para não cruzar as pernas, então vai fazendo um movimento consciente e veloz, 10 segundos, bora, 3, 2, 1, abdominal remador, 30 segundos, preparou e foi, junta tudo lá em cima. E bora trabalhar com esse core importantíssimo para corredores. Já foram 10 segundos. Faça na sua velocidade. Legal de fazer por tempo, que cada um dosa a intensidade de acordo com o condicionamento físico. Só mais 5 segundos. 3, 2, 1. E foi. Descanso. Primeiro bloco concluído. Boa. Seguinte, pessoal. O próximo bloco vai seguir a mesma dinâmica. A gente só vai mudar os exercícios, tá? Agora a gente tem uma pausa um pouquinho maior, de um minuto. Enquanto isso, nós vamos explicando os exercícios do bloco seguinte, tá? A técnica de corrida vai ser o skipping lateral. Para membro superior, remada alta. De aeróbio, polichinelo. E de core, prancha dinâmica. Dá para demonstrar já, Rafa? Dá para demonstrar. O primeiro que você falou foi skipping lateral, certo? Perfeito. Então, vamos elevar os joelhos, fazendo aquela contagem. Um, dois, três, parou. Um, dois, três. Foi para o lado, foi para o outro. Sempre movimentando braços e pernas opostas. Perfeito. Beleza? Próximo. Remada alta. Remada alta, quem tiver um galão ou algum peso, flexionou aqui as pernas, os braços, subiu até a altura do queixo, voltou. Subiu, voltou. Beleza? Polichinelo, todo mundo já tá gabaritando esse. Exato, polichinelo, aquele que todo mundo sabe fazer. Subiu os braços, afastando as pernas lateralmente. Perfeito. E vai. E por fim, a prancha dinâmica. Prancha dinâmica, que muitos amam. Apoiou os cotovelos e o antebraço no chão. Olhando, mantém bem o tronco. Vai para frente, vai para trás. Fazendo esse movimento com a ponta dos pés. Beleza? Beleza. Vamos nessa que já deu tempo? Vamos lá. Então, o primeiro, skipping lateral, né? Perfeito. 20 segundos, intensidade leve. E aí vamos progredindo. Beleza. Preparem-se. 3, 2, 1.
Foi 20 segundos tranquilo para vocês aprenderem o movimento. 3 para um lado, 3 para o outro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Perfeito. Já foram 10 segundos. Beleza. 20 segundos em intensidade leve e vamos progredindo. Vamos lá? 3, 2, 1. Acelera um pouco o movimento. Isso. Mantendo o tronco reto, braços a 90 graus. Acelera um pouco mais, 10 segundos de intensidade máxima. E desse nós vamos para a remada alta. Beleza. 3, 2, 1. Aí, pegou o peso ou o elástico. São 15 repetições, bora. 1, 2, 3. Mantendo a coluna bem curtinha. 5. Braços afastados, ombros afastados. 7, 8, 9, 10, 11, olhar para o horizonte. 12, 13, acabando. 14 e 15. Polichinelo, 20 segundos tranquilo. 10, 10, 10, acelerando. Bora! 20 segundos, a amplitude não precisa nem ser tão alta. Vai usando a ponta do pé. Lembrando novamente, se sente incômodos no ombro, não precisa elevar tanto a altura do ombro, faz o movimento mais contido. Vai acelerar, 3, 2, 1. Acelera um pouco mais por 10 segundos. Bora, força. E acelera um pouco mais, 10 segundos finais do polichinelo. Desce, iremos para a prancha dinâmica. Bora, Rafa. 3, 2, 1. Prancha dinâmica. São 30 segundos dessa prancha dinâmica. Beleza. Preparou. E foi. Para frente e para trás. Um segredo que só eu sei. Esse tapete que o Rafa colocou aí é para ele não escorregar nessa prancha. Exatamente. No último treino que ele fez. Estava escorregando bastante. Agora ele consegue até fazer e dar risada e conversar. 10 segundos. É porque é o primeiro. Parece que voltou. Aí. Voltou, voltou. Beleza. Então. Temos aí mais 15 segundos de descanso. E a gente retoma com o skipping lateral. Agora, na progressão, os 20 segundos vai ficar na intensidade moderada. Preparado aí, Rafa? Preparado. Vou fazer um pouco mais de trás, que eu acho que dá para pegar melhor. Vamos lá. Beleza. Bora. Skipping lateral. 10 segundos tranquilo. E aí, vamos progredindo. Boa. Aí. 1, 2, 3, acelera um pouco mais, 20 segundos nessa intensidade, aí, boa, mais 10 segundos e vamos para a intensidade mais rápida, mais intensa, 3, 2, 1, acelera um pouco mais, 10 segundos, excelente, Rafa. 5 segundos e vamos para a remada alta. 3, 2, 1. Aê, pega o peso. Boa, pessoal. Vamos lá? Bora. 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 5, 11, 12, 13, 14, 15, polichinelo, começando 10 segundos tranquilo, foi 20 segundos no moderado nessa série. Lucas entrou aqui, mandou um bora, Rafa. Bora. Acelera um pouco mais. Aí. Busca uma cadência em que você encaixe ali numa percepção de esforço do ZE.
Mais 10 segundos. 5. Vamos acelerar um pouco mais. Acelerou. 10 segundos em intensidade severa. Boa. 3, 2, 1. E prancha dinâmica. 30 segundos. Preparou? Valendo. Aí. Mantendo a coluna bem alinhada. Não deixe o quadril cair muito. Contrai tudo. Aí. Chegamos na metade. Força, Rafa. Já é a segunda desse bloco. 10 segundos finais. Acabando. 3, 2, 1. Descanso, 30 segundos. E vamos para a última desse. Beleza. Você tá com o Garmin? Tô com o Garmin. Beleza, ele tá registrando, ele... né? Mas meu Garmin parou. Parou, minha bateria tá meio ruim aqui. Isso significa que você vai ter que fazer de novo, hein? Não, mas tem muita coisa pra rolar ainda. O Garmin vai ter o prazer de registrar minha frequência cardíaca lá em cima aí. Bora lá que já deu tempo. Skipping lateral novamente. 10 segundos tranquilo. 3, 2, 1, foi. Descansou um pouquinho mais nessa, hein? 10 segundinhos pra você acelerar ainda mais no ZT. Opa! Acelera um pouco mais. Z. 10 segundos nessa velocidade. E vamos para 20 na intensidade máxima. 3, 2, 1. Acelerou. 20 segundos. Tenta não perder a velocidade. 20 segundos bem veloz. Rápida transição de um lado para o outro. Boa, Rafa. Vai buscando ali o seu mais veloz no momento. 5 segundos. E vamos para a remada alta. 2, 1, aê, sem perder muito peso, pega lá o pezinho, 15 repetições, bora, 1, 2, 3, 4, 5, boa Rafa, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, acabando. 14 e 15, polichinelo. Vamos lá. Preparou e foi. 10 segundos tranquilo, 10 moderado e 20 no intenso. Boa. Acelera um pouco mais. 10 segundos. Concentra aí, pessoal. Bora. 20 segundos, mais. Deu. Prancha dinâmica, 30 segundos. Vamos lá. Bora. Para finalizar esse bloco. Força aí, é a última prancha do dia. Concentra, já foi metade, 15 segundos. Finalizando o segundo bloco. 10 segundos finais, ó o quadril caindo, levanta um pouquinho mais. Aí. 5. 3. 2. 1. E deu. Pessoal, água. Um minuto de descanso agora. Talvez um pouquinho mais para dar tempo de explicar. Aproveitem. Rafa, eu acho que você quis ir lá para o fundo para fazer exercício para ter mais tempo para recuperar. Tá longe do peso. Não, não. É uma luz. Tô brincando, ali tem mais espaço. Tem. E aí, tá bem? Bem. Bora. Vamos nessa. Terceiro bloco. Terceiro bloco. Terceiro bloco também com 4 exercícios. Começaremos com a técnica chute-frente. Chute-frente. Posso ir demonstrando já?
Bora. Famoso soldadinho, galera. Vai jogando a perna à frente, sempre braços e pernas opostas. Vai chutando à frente. Famoso soldadinho que a gente faz no parque, no dia de técnica. Maravilha. Desse Segundo, nós vamos para o tríceps banco. Beleza. Apoiei aqui um banco na parede, que é para ter mais firmeza. Apoiou os braços aqui. Esse exercício dá para fazer tanto com a perna flexionada, quanto com a perna estendida. Fez o movimento de descida, voltou. Isso vale para tanto a perna flexionada ou estendida. Beleza? Perfeito. E desse nós vamos para o alpinista com a ajuda do banco, para não forçarmos tanto a coluna ou até mesmo o ombro. Boa. Apoiou aqui as mãos no banco, deixou a coluna bem ajustada, vai jogando os joelhos para perto do banco. Beleza? Por isso que é interessante colocar o banco encostado na parede, se possível, porque a gente Exato. Acaba querendo não empurrando um pouco para frente. Exato. E desse nós vamos para o abdominal infra. Isso, exato. Deixa eu arrumar aqui. Abdominal infra. Vamos lá. Quem quiser apoiar, ficar com as mãos embaixo dos quadris, vai jogando a perna para cima. Voltou, não deixa bater no chão. Para cima, voltou. Beleza, Elaine? Maravilha. Vamos nessa? Vamos lá, que já foi meu tempo de descanso, né? Aham. Uhum. A mesma então, progressão, começando com o chute de frente, 20 segundos leve, preparou. E foi. 20 segundos tranquilo, aí faremos 10 no moderado e 10 no intenso. Bora, aproveita o levinho para recuperar um pouco. Mantenha a coluna reta, não joga tanto ela lá para trás. 3, 2, 1, acelera um pouco mais. Busca aí a percepção de esforço de um Z, já é para ficar mais ofegante. Excelente, Rafa. E 10 segundos mais intenso. Rapidinho essa transição, usando só a pontinha do pé, perfeito. Olhando lá para frente para manter a coluna reta. 2, 1, tríceps banco. Apoiou os braços, joelhos flexionados ou estendidos e foi. 15 repetições, pessoal. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Já vira para fazer o alpinista no banco. 20 Beleza. Segundos, tranquilo para começar. Pode ir. Pode fazer movimento bem curtinho. Aproveita para descansar. Coluna reta, olhar ali para o chão. 10 segundos já foram. Aí. E vamos acelerar um pouquinho mais. 10 segundos mais rápido. Põe um pouquinho mais de velocidade. Faz mais rápido essa transição, aumenta um pouco a amplitude do movimento. E acelera mais, 10 segundos mais rápido. Isso, mesmo movimento como se fosse a tração que nós fazemos no parque. 2, 1, abdominal infra. Bora. Puxado esse bloco, esse alpinista aí mata. 30 segundos. Preparou? E foi. Pessoal, caso vocês estejam fazendo no banco e não sentiram firmeza, porque o banco não está encostado, pode fazer o alpinista no chão, tá? Mas como nós vamos colocar velocidade, a ideia do banco é mais interessante pensando na nossa coluna. Elaine? Eu? Tô aqui. Uhum. Beleza. Já valendo os 30 segundos de descanso. Beleza. Deixa eu fazer um pequeno ajuste aqui. Fica à vontade.
pouco mais para trás da cadeira para não atrapalhar aqui no, exercício de coxa. Sem acidentes. Vamos lá? Chute vamos de frente. Lá. Boa, vamos lá? Preparou? Foi. 10 segundos tranquilo. Agora faremos 10 no tranquilo, 20 no moderado e 10 no intenso. Acelera um pouco mais, 20 segundos mais rápido. É bem importante ter uma variação de ritmo entre um e o outro. Mesmo que vocês estejam já muito cansados, tenta pelo menos fazer uma pequena diferença. Bora, Rafa. É muito bom. Mais 5 segundos e aí vamos acelerar mais. Acelera mais. 10 segundos o máximo possível. Olhar lá para frente, ombros abertos. 3, 2, 1. Tríceps banco. Vai lá atrás do banco. Apoiou as mãos. E foi. 15 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Direto para o alpinista. 10 segundos em intensidade tranquila para começar. Foi. Se você estiver muito cansado, uma outra opção é nem tirar a pontinha do pé do chão. Só fazer uma transição rápida do calcanhar e o pé. Acelera mais. 20 segundos em intensidade moderada. Aí sim, já tira a ponta do pé do chão. Aumenta um pouco a amplitude do movimento. Faz mais rápida a transição. Esse é um exercício que exige bastante. A frequência cardíaca acaba no final lá no alto. Mais 5 segundos. Bora, Rafa. Acelera mais. 10 segundos finais. Desciremos para o abdominal infra. Bora. 3, 2, 1. Aê. Abdominal infra. Aline, eu também sofro de vez em quando, viu? Eu juro. 30 segundos. Valendo. Falaram que eu sigo plena aqui enquanto você tá sofrendo aí, Rafa. É verdade, hein? Fiz esse treino antes, hein? Você tá de prova. É verdade, tô de prova. 15 segundos, metade. Aí, boa. Esse daí tem como fazer com a perna flexionada, caso você tenha mais dificuldade. 3, 2, 1. Descansou. E aí? Bloquinho mais puxado, hein? Esse alpinista aí. O alpinista é complicado. É. Mas estamos bem, estamos bem. E a galera aí, como é que tá? Olha, estão quietinhos, acho que estão empenhados aqui. Com certeza. Última desse bloco, hein? Aê! Bora! Bora que tamo já deu. Estamos acabando. Vamos lá então. Chute frente, agora... 10. Bora, 10 Beleza. Tranquilo. Agora os 20 segundos mais intensos vão ser mais intensos. Aê. 10 segundos, acelera um pouco mais. Z. E aí nós faremos 20 segundos na intensidade máxima. Oliver e Paulo deram um sinal de vida aqui. Acelera mais, 20 segundos mais intenso. Rapidinho essa transição. É a última desse bloco. Excelente, Rafa. Bora. Buscando sempre o máximo. 10 segundos para acabar. Trabalhando braços. Perfeito. E 3, 2, 1. Tríceps banco. Boa, Cláudia. Vamos lá, pessoal. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, acabando. 13, 14, 15. Agora o terror, hein? Vira pro alpinista. Vamos lá. Bora. 10 segundos leve para começar, valendo. Vale a dica, pode usar só a pontinha do pé fixa no chão e transitando o calcanhar. E acelera mais por 10 segundos. Bora que agora serão 20 segundos intenso nesse.
Bora, Rafa, força aí. Vamos lá. Aí, acelerou, 20 segundos, o máximo que vocês conseguirem agora. O importante é ter a variação no movimento, mesmo que seja sutil. Bora. 10 segundos. Traz esse joelho em direção à cadeira. Boa. 3, 2, 1. Opa. Aê. Deu, não rodei. Depois você faz foi um pouco. É, eu complemento. Tá anotado aqui. É o infra, né? Infra. 30 segundinhos. Valendo. Que bom que o Rafa já falou que ele vai complementar esses segundos que ele roubou aí. Opa, com certeza. Exato. Espero que vocês sejam justos com ele. Sempre trava certinho na hora do descanso. Tá vendo? Ó, tô descansando menos, hein? Verdade. Não precisa nem compensar aquele. Foi esse bloco, então, né? Foi. Beleza. Deitar nos blocos bônus. Deixa eu dar uma olhada na minha cola aqui. Guerreiros que estão treinando em casa, chegamos nos nossos dois blocos bônus. Exato. Qual que vai ser a ideia deles? No bloco 4, nós repetiremos os exercícios aeróbios. Aproveitei uma água. É. Bom. Só que nós faremos uma progressão um pouco diferente. Fala aí, Rafa. Exato. Como a Elaine disse, a gente vai repetir os exercícios que foram feitos no bloco 1, 2 e 3. Os aeróbios, que é deslocamento lateral com salto, polichinelo e o alpinista, né, Elaine? Perfeito. A progressão vai ser de 10, 10, 10 para leve, moderado e forte. E depois a gente, no segundo bloco, a gente vai repetir 3 vezes, né, esses exercícios. Segundo uhum. bloco, 15, 15, 15. E no último bloco, no terceiro bloco, 20 para leve, 20 para moderado e 20 para forte. Então, basicamente... Perfeito. 30 segundos do primeiro bloco, 45 segundos do segundo bloco, 1 minuto para o terceiro bloco, beleza? Perfeito. Vamos lá? Então, qual que é a ideia? A gente vai começar com deslocamento lateral. Pode deixar que eu já vou marcando aqui. Beleza, já estou preparado. Então, vamos lá. Deslocamento lateral, preparem-se aí em casa. 10 segundos, tranquilo, pode começar. 10 segundos, tranquilo. E nós faremos esse bloco, pessoal, sem intervalo, tá? Nós já vamos emendando um no outro e um no outro. Acelera um pouco mais o deslocamento lateral. Aí, 10 segundos. E acelera um pouco mais. 10 segundos mais intenso. Desse, nós já vamos para o polichinelo em intensidade tranquila. Aí, deu. Polichinelo, intensidade tranquila por 10 segundos. Bem tranquilinho os primeiros 10 segundos. Tranquilo, boa. 10 segundos, acelera um pouco mais. Vai ser bem puxado esse bloco. Vamos nessa que vai ser demais quando terminarmos ele. Bora. 10 segundos, mais intenso. Bora, Rafa. E desse, nós vamos para o alpinista com banco, tá? 3, 2, 1, deu. Foi lá pro banco. 10 segundos, tranquilo. Aí, aproveita para descansar, porque só vai ficando pior. Então, esses 10 segundos são muito importantes. Acelera mais. Desse, nós vamos para o deslocamento lateral novamente, mas com progressão a cada 15 segundos, ao invés de 10. Acelera mais, Rafa. Aí. 3, 2, 1, deu. Deslocamento lateral, já vamos direto. 15 segundos, intensidade tranquila. Então faz bem tranquilo para recuperar. Se o salto está muito difícil, pode fazer o deslocamento sem o salto. Se ainda está com energia, vamos embora. Acelera mais.
15 segundos agora em intensidade moderada. Aí. E vamos acelerar mais um pouquinho. 15 segundos finais do deslocamento lateral com salto. Desse nós vamos direto para o polichinelo. 15 segundos tranquilo para começar. Bora, Rafa. 3, 2, 1. Polichinelo. Tranquilo. 15 segundos bem tranquilo. Aproveita para recuperar novamente. Olha a Joelma aparecendo aí. Bora. Acelera mais. 15 segundos no moderado. E do polichinelo depois iremos para o alpinista, hein? O temido. Vamos, Rafa. E 15 segundos mais intensa. Aí, busca o máximo que dá para o momento. Acha um ritmo. Boa, mais 5 segundos. 2, 1, aê, alpinista. 15 segundos, tranquilo. Foi. Pode fazer só a transição, ponto do pé, calcanhar, se estiver muito cansado. Mas segura aí, Rafa. Opa. Difícil, vamos nessa. Agora apoiei legal. Boa. Que bom, porque agora é hora de acelerar mais. É. Acelera um pouquinho. E no final desse, nós faremos a mesma sequência, só que com progressão a cada 20 segundos. E aí sim, descansaremos. Acelera mais, Rafa, 15 segundos, intensidade máxima. Aí, o máximo que der pro momento. Bora que tá acabando. 5, 3, 2, 1. Deslocamento lateral. Vamos. Bora, bora, pessoal. 20 segundos, tranquilo. Então, faz uma transição bem tranquila. Aproveita para ir recuperando o fôlego. E para conseguirmos fazer variação de ritmo. Que não adianta nada começar mais forte e não conseguir acelerar mais depois. É o mesmo conceito de um treino de tiro. Tem que saber dosar as energias. Exato. Acelera mais, Rafa. 20 segundos de intensidade moderada. Depois dessas sequências de exercícios com 20 segundos de progressão, a gente vai para o merecido descanso. Vamos nessa. Acabando já. Aí, vamos acelerar um pouco mais. 2, 1, acelera. 20 segundos finais do deslocamento lateral com salto. Boa, excelente, Rafa. Sem perder qualidade no salto, conseguindo impor velocidade. Muito bom, é isso aí. 5 segundos finais e vamos para o polichinelo. Deu. Polichinelo, 20 segundos, tranquilo. Preparou? Foi. Tranquilinho, recupera. Acabando o bloco 4. Aí, já foram 10. Rafa vai ganhar um prêmio junto com a Camila depois do treino de hoje, hein? Opa! Boa. Acelera um pouquinho mais. Vamos nessa. Boa, boa, boa. Mais 10 segundos nessa intensidade. Jô, se for tirar um print, espera eu estar com uma cara decente, tá? Acelera mais. O Rafael fica longe pra gente não ver a cara de sofrimento dele, tenho certeza. Exato. 10 segundos. E aí vamos para o temido alpinista. 2. 1, alpinista no banco, bora, 20 segundos tranquilo, boa, é isso aí, lembrando de que se vocês estão percebendo que o movimento perdeu muita qualidade, para, respira, recupera um pouco o fôlego e aí faz, não tem problema, bora Rafa, bora. Vamos acelerar agora, 20 segundos moderado. Beleza, Jô. Depois você faz e conta pra gente como é que foi. Mais 10 segundos nessa intensidade. Acabando esse bloco.
E 20 segundos finais, um pouquinho mais rápido, o que der para vocês acelerarem. Isso, aquela energia que ainda está estocada, hora de usá-la. Aí, mantendo a coluna reta, os ombros afastados. Só mais 5 segundos. 2, 1 e descansa. Lembrando, não parem de uma vez, continuem circulando. Aí. Ó, como prêmio, podia aumentar para 1 minuto e meio de descanso, hein? Não, agora a gente pode descansar bastante, não tem problema. Dureza, boa. Dureza. Muito bom, Rafa, tá de parabéns. Muito bom, hein? Boa. Quero ver a galera aí que tá treinando. Posta aí, marca a Rampan, marca eu e a Elaine. A gente quer ver o seu... Um pouco de dificuldade aí. No sinal. Aí, voltou. Beleza. Voltou. Seguinte, bloco 5, mesma dinâmica do bloco anterior, também sem tempo de descanso, só que a gente vai fazer com as técnicas, tá certo? Exato. As técnicas vão ser de... aquelas que a gente fez, né? Ampersand, o skipping lateral e o chute frente, no mesmo esquema que foi esse bloco, certo, Elaine? Perfeito. Aproveita para respirar e beber uma água aí. Último gole d'água para a gente mandar bala. Boa. Primeiro bloco é mais tranquilo, né? Dá tudo certo. Mas é legal, é bem interessante, né, essa ideia de progressão. Para a galera pegar, partir de um ritmo mais tranquilo, vir para o moderado e acelerar. É, dá tempo de recuperar e aí seguir, né? Exatamente. Tá pronto. Bom, aí? Tô pronto. Vambora? Vamos lá, começo com Ampersand. Perfeito. Beleza, vambora então. 3, 2, 1, foi. Bora, que é pra finalizar, primeiramente com progressões a cada 10 segundos. Começa levinho. E acelera um pouquinho mais. Usei agora. O movimento já pode ser completo, mas sem colocar velocidade. Velocidade a gente vai colocar agora, 10 segundos. Acelera um pouquinho mais. Quer dizer, o máximo agora. Bora. 3, 2, 1. Direto para o skipping lateral. 10 segundos, tranquilo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Perfeito. E aí, acelera um pouco mais, 10 segundos no Z. E desse nós vamos para o chute frente, tá certo? Exato. Acelera o máximo. Aí, boa. 3, 2, 1, chute frente, 10 segundos tranquilo. Boa. Isso aí, a gente vai terminar o treino com essa sequência de agora. 10 segundos mais intenso. Aí, bom. Lembrando, core bem contraído, olhando lá para frente. Acelera mais, o máximo agora. Aí, e aí nós voltaremos ao Ampersand com progressão a cada 15 segundos. Deu, volta para o Ampersand. 15 segundos, tranquilo, recupera. Tem um pernilongo aqui perto, querendo roubar meu sangue. Não vai dar tempo dele conseguir. E aí, acelera um pouco mais, deu 15 segundos já. Bora. Sempre lembrando da qualidade do movimento. Os cotovelos a 90 graus. E acelera mais, 15 segundos no máximo. Desse nós iremos para o skipping lateral. Progressão também a cada 15 segundos. Bora, Rafa, 5 segundos finais. 3, 2, 1. Skipping lateral. Começando leve, 15 segundos.
dá tempo de recuperar e dar conta desse bloco tranquilamente. Vamos nessa. Muito bom, Rafa. 3 segundos para acelerar. E deu. Mais rápido. No Z. 15 segundos. Bora. E agora no ZT, 15 segundos. E do skip em lateral, nós iremos para o chute frente. Começando com 15 segundos tranquilo. Aê, 5 segundos. 2, 1. Chute frente. Tranquilo, 15 segundos. Acabando, acabando. A Jô disse alguma coisa aqui. 5 segundos. Acelera. 4. Reta final, vamos lá. Excelente, Rafa. 15 segundos mais veloz. E aí nós vamos para a nossa última progressão a cada 20 segundos. E aí vamos acabar. Vamos embora. 5 segundos. Boa, Rafa. 2, 1. Volta para o Ampersand. Ampersand, 20 segundos tranquilo. São as últimas repetições desses 3 exercícios. Vamos nessa. Acabando, Rafa. Beleza, bora? Bora. Tá com a voz boa ainda, tá ótimo. Tô... É que meu rosto não tá aparecendo direito, hein? 20 segundos um pouco mais rápido. Isso, boa. Acabando, Rafa, acabando. Daqui a pouco vai ter descanso no skipping tranquilo. Bora aí, pessoal de casa, sem desistir. 3 segundos para acelerar. Acelerou, 20 segundos, o máximo que der no momento. Tenta aumentar um pouquinho a velocidade, transição entre uma perna e outra. Lembrando, coluna reta, olhar lá na frente. Skipping, isso. Skipping 20 segundos, tranquilo. Aí. Só mais o skipping, o chute frente. Um minutinho cada e acabou por hoje. Mais 5 segundos, tranquilo. Acelera mais. No Z. Por mais 20 segundos. Reta final, vamos lá, pessoal. Boa, Rafa. 10. Aí. E acelerou. Mais 20 segundos. Vai acabar no tempo. 10 segundos. Acabando. E aí vamos para o chute frente. Última sequência. 3, 2, 1. Chute frente, 20 segundos tranquilo. Lembrando que hoje às 7h30, live com Mauro Ribeiro, hein? Não percam. Campeão da 9ª etapa do Tour de France. 5 segundos tranquilo. Acelera mais. Rafa, terminando aí, diga rapidamente suas últimas palavras, que a live vai ser cortada logo na sequência, hein? Beleza. Tempo perfeito. Vamos lá, pessoal. Mais 5 segundos nessa intensidade. Acelera mais. 20 segundos finais do treino. Final, final. Aquela reta final, aquela última acelerada. Muito bom, Rafa. Muito bom. Capricha aí de casa. 10 segundos. Aê! 5 segundos finais. Lembrando, não parem de uma vez. Continue andando. 2, 1. Acabou! Deu! Continua circulando. Boa!
Excelente, cara. Quem fez esse treino tá mega de parabéns. Final muito duro, treino inteiro muito duro. Valeu, valeu, galera. Peraí, Muito deixa eu dar bom. uma respirada. Parabéns, Rafa. Mandou muito bem, cara. Muito bem mesmo. Valeu, galera. É que já vai dar o tempo da live, né, Elaine? Beleza, vai. Pessoal, então 7h30 a gente se encontra de novo para falar um pouquinho mais. Mega parabéns para todo mundo. Um prazer compartilhar amanhã com vocês, tá certo? Valeu, Beijo valeu, aí para todo galera. mundo. Galera, Até lembrando mais. que essa live e as outras estarão disponíveis no nosso blog. Dúvidas, falem com seus treinadores. Valeu? Valeu. Tchau. Até mais tarde. Tchau, tchau.